Oi gente, eu sou o Jorginho, e bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal E hoje eu vou mostrar pra vocês como vocês conseguem desenhar a sua própria fama E ganhar aquela fama lá da viúva negra, né? É viúva negra? Não sei, aquela fama lá Que tá todo mundo querendo, aquela arma muito famosa Vocês sabem qual a arma mais famosa do mundo? É a fama, é... Uma piada muito bosta Mas antes de tudo, se você achou a piada ruim, digita 1 um. Se você gostou da piada, digita 2 E eu quero um desafio pra vocês desafio é você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho em 15 segundos Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes Bora ver se vocês conseguem 15, 14... 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu espero que você tenha conseguido. Se você conseguir, comenta seu link aqui embaixo. Que eu vou te dar diamantes aí, fechou, rapaziada? E agora, se você quer ganhar gift card, quer ganhar diamantes, quer ganhar várias coisas todos os dias aí no seu Free Fire, faz o seguinte, me segue no Instagram e curte essa foto que tá passando aí na tela pra você ganhar diamantes, pra você ganhar gift card, ganhar várias coisas, porque eu só... Tô... Tô dando aí, sai tudo a Todo mundo que me segue no Instagram. Então, vai lá me seguir no Instagram, beleza, rapaziada? Quero ver vocês indo lá e no Instagram. Vou dar 10 segundos pra vocês irem lá. Então, vamos lá. É 10, é 9, é 8, é 7, é 6, é 5, é 4, é 3, é 2, é 1. Comenta se você conseguiu aí ir lá no Instagram, beleza? Bom, rapaziada, tô aqui no Free Fire. E pra quem não sabe, tá rolando essa parada de desenhar famas aí. E se você conseguir desenhar, você vai simplesmente. Uh, ganhar uma fama aí muito rara, né? Uma arma muito rara e uma skin muito rara, inclusive cadê ela, rapaziada? Cadê ela? tá? Vamos vir aqui. Olha só, vamos vir aqui em eventos. E nesse vídeo eu vou mostrar como vocês conseguem ela sem gastar nenhum dinheiro do seu bolso. Tá, eu vou mostrar. Então, assiste o vídeo até o final aí, pra vocês poderem ganhar aí a fama totalmente de graça. Pra vocês conseguirem de graça aí, fechou. Antes de tudo, deixa eu essa parada aqui que eu acabei recarregando diamantes. Eu deveria ter recarregado mais diamantes, é né? Porque eu recarreguei. É, tá, dane-se. <laughs> eu recarreguei os diamantes e não coletei. Aí. Não foi que eu recarreguei o máximo que eu queria, né? Que eu queria o emotezinho ali, mas dane-se. Beleza, rapaziada. Vamos aqui no Free Fire. Cadê? Vamos ver cada evento aqui. Diário, anúncios. Aqui, anúncios. Vamos lá. Desenhe sua fama. Aqui tá pra desenhar a fama. O evento vai do dia 18 até o dia 24. E desenhando a fama, você pode ganhar uma fama rara aí em Taos. E pra quem não sabe, pra desenhar essa fama, você tem direito a uma desenhada grátis e outra. Ó. Oh. Você consegue desenhar uma vez grátis e depois você vai ter que pagar diamantes. Então eu vou ensinar nesse vídeo como você pode ganhar diamantes pra você vir aqui e ganhar e fazer desenhar a sua fama. Mas vamos de tudo. Vamos desenhar a nossa aí, beleza. Desenhar famas é uh, uma vez. Vamos lá, vamos desenhar uma fama aqui. Uh, eu não sei desenhar uma fama, na real, né? Mas beleza, vamos, vamos desenhar qualquer coisa, mano. Na moralzinha, eu vou desenhar qualquer coisa, né? Vamos desenhar aqui qualquer coisa, olha só. Pronto, vai, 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 que, vai que ele considera. Ó, oh, mano, eu sou um gênio, molecada. Eu ganhei a viúva negra já, ó, oh, na primeira desenha. Mano, na moral, eu preciso até tirar um, um print disso aqui, mano. Eu preciso muito tirar um print disso aqui, rapaziada, juro. Porque eu sou, mano, eu sou um gênio, rapaziada. Vocês viram, o melhor desenho do mundo. Eu, eu, eu desenhei aqui de graça, rapaziada. Mano. Vou, vou tirar um print aqui. Não sei se nem bugou o vídeo aí. Não sei se bugou. É... Não sei se vocês viram o print sendo tirado. Mas tá aí, entendeu? Um o print. E eu ganhei a skin em 3 dias aqui. Olha só. Vamos mais uma vez? Olha só. Vamos ver se eu ganho ela permanente aqui uh, no nosso jogo. Vamos lá. Eu vou desenhar, sei lá, um, um. Vamos desenhar outra arma, né? Óbvio, né? Vamos desenhar aqui a fama mas Eu vi a galera desenhando qualquer coisa, mano. Ia, tipo, o um jogo simplesmente ia lá e dava a coisa. Desenhei mesmo mesma merda, praticamente, né? Ih, não ganhei nada, não, hein? Eu não ganhei nada mais. Vamos desenhar uma velho, Vamos desenhar um boneco, mano. Vamos desenhar um bonequinho aqui, ó. Vamos desenhar um bonequinho só de zoas mesmo. Uh, um boneco gordo aqui. Vamos lá. Pronto, vamos lá, ó. O bonequinho muito louco aqui. Gordo também não, né? Eu exagerei. Mas vamos ver, vamos ver se a gente tem sorte. Ih, caixa de cupido. Beleza. Mais uma vez, agora eu vou desenhar, vamos ver o que eu desenho Caraca, eu sou meio louco no desenho Eu quero ela permanente, e ó, fica até o final desse vídeo pra você poder ganhar aí você saber como você vai conseguir ganhar de graça, tá? Vamos desenhar um... Um, um L de like Então se você não deixou o like no vídeo ainda Dá o like aí e, Ah, tá trolando oh, O cara me atrapalhou aqui, oh, o roubo bagulho oh, O Lipezeira, oh, o lip. O cara da minha guilda, o cara do meu time Me atrapalhando aqui, vamos lá O L do likezinho aqui, ó Boa. Viva Negra mais uma vez. Mano, o like é importante, então tem que você deixar like, rapaziada. Você tem que dar like. Vamos desenhar agora um J, mano, um J de Jotinha, Vamos lá. Vamos lá, eu quero essa parada permanente. Mano, não precisa nem desenhar arma, rapaziada. Eu tô ganhando bagulho tipo, oh! Mano, meu nome é sagrado, gente. Eu tô falando seis vocês... Eu tô falando pra vocês, mais uma vez aqui. Uh, vamos, vamos o ID, inscreva-se no canal. <laughs> se inscreve aí, rapaziada. Vamos ver. Ah, não deu. Inscreva-se aí, rapaz. Ih, rapaz, mas vamos lá. Vamos desenhar mais uma vez aqui. Uma arma, mano. Eu vou desenhar uma pistola, mano. Aquela pistolinha que eu fazia na escola, tá ligado? Aquela pistolinha assim. Tal, pá, tal, Aquele famoso desenho que você desenhava na escola quando você não tinha nada pra fazer, tá ligado? Vamos ver se a gente deu sorte. É, não deu sorte. Tá, mais dando, se tá? Eu não quero saber mais disso aqui, não já ganhei aqui tem quatro e cinco para ganhar dano se não quer ganhar todas não eu só preciso de uma não atirar com duas ao mesmo tempo bora ver aqui em coleção e bora ver as skins aqui armas boa uh, cadê a fama, rapaziada cadê a famas a arma mais famosa do mundo Eu cansei dessa piada bosta não né? sei que é uma piada bosta mas cadê a famas mano cadê eu passei dela tenho certeza que ela ficou sempre aqui em cima aqui é, é aqui não é m, -M -K -K. Um PMP5G. Um, Scar. Grossa. Cadê, mano? Ué. Ué. Aqui. Caraca, mano. Olha isso, mano. Eu ganhei isso aqui por três dias. Uou. Olha. Mano. What? me Cê tá doido. Mano. Muito bonito, rapaziada. Caraca, eu gostei muito dessa, hein? Vou equipar ela. dando se Olha isso, chega, combinou, mano. camisa que ficou da hora essa molecada. Cê da doido. Mas agora você quer ganhar também? Vocês querem ganhar também? Comenta se quem quer ganhar aí. E é o seguinte, pessoal. Vou mostrar pra vocês como vocês podem conseguir aí totalmente de graça. É o seguinte, vai aqui na descrição do vídeo, tem um link de um aplicativo chamado WayGames. Way Games é um aplicativo grátis pra Android e iOS, tá? E esse aplicativo você consegue entrar, ele é muito pequeno, todo mundo vai conseguir, tá? Bom, depois de ter baixado o E-Games aí, você vai entrar na minha sala. O link da minha sala também tá na descrição do vídeo, beleza? Depois de entrar na minha sala, eu vou até abrir o aplicativo aqui pra mostrar pra vocês. Se você se parar com essa tela aqui no aplicativo, beleza? Quando você baixar o aplicativo, uh, ele vai abrir aí, beleza? E aqui ó, aqui no bonequinho você vem e cria sua conta, tá? Depois de ter criado a conta aqui no aplicativo do E-Games, você vem aqui na casinha, no controlezinho, no caso. E vai pesquisar aqui pro JFF, beleza? Olha só, vocês vão encontrar o meu perfil aqui ó. Você bota aqui em Users, tá? E Vai encontrar esse perfilzinho aqui. É o meu perfil, beleza? Aqui você vai primeiro vai me seguir aqui. Da ó, você clica aqui no Follow pra vocês seguirem. E depois você vai vir aqui, ó ganha em prêmios. Aí tem aqui, entra na minha sala. Você vai clicar no aplicativozinho aqui pra entrar na minha sala. Open link. E vocês vão entrar na minha sala no eGames, tá pessoal? Depois de entrar lá na minha sala, aí na sala do aplicativo ó, tem mó galera aqui. Tá? Toda semana vocês vão ganhar pontos. E esses pontos vocês podem trocar por diamantes, por muita coisa da hora. Olha só, tá? Vou vir aqui no aplicativozinho. Deixa eu voltar aqui mais uma vez, olha só Vamos aqui no, no aplicativo do E-Games. Boa, vamos vir aqui, ó, no perfil da minha conta Que eu criei aqui para mostrar para vocês no vídeo Tá, e aqui tem My Points, tá? E aqui, ó, vai conta, colocar a conta de pontos que vocês têm E com esses pontos você clica ali, tá? E aqui você pode trocar por coisas dos jogos, ó Por várias coisas, inclusive diamantes aqui no Free Fire Você pode ganhar 500 diamantes Você pode ganhar muito diamante, ou 625, 520, mano... É muito diamante, vocês podem ganhar aí no Free Fire usando o E-Games Então baixa o E-Games, O link dele tá aqui na descrição. Depois de ter baixado, entra na minha sala e vocês fazem tudo que eu falei aí. Cria conta, me segue bonitinho pra vocês verem ganhar aí a fama. Desenhar tudo bonitinho. Fechou, gente? Então, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, mano. Lembra, não esquece de compartilhar esse vídeo pra seus amigos. É muito importante também, tá? Uh, e comenta aí se você conseguiu a fama. Se você conseguiu, comenta qual delas você conseguiu. Mano, eu gostei muito dessa daqui que eu consegui. Olha isso, mano. Muito da hora mesmo, tá? Muito zica. Mesmo, mano. Caraca. Caraca, mano. Deixa, deixa eu até vir aqui no meu cofre. Vamos aqui no cofre que eu ganhei uma caixa também para abrir, ó. Caixa de itens. Aqui, rapaziada. Bora ver o que eu ganhar Eu ganhei 24 horas desse carro pido. Boa. Muito zico, mano. Na moral, eu, eu juro, eu, eu tô muito sortudo com essas paradas, ou não, também né? Mas ó, muito da hora. Eu queria ela completa, né? Mas também, gente, ó, é eventozinho aí da Pro League, tá? Se bater 450 mil pessoas vendo da Pro League, a galera vai dar aí pra vocês uma bandana e o, o emotezinho aí cortando assim no pescoço. Vocês podem ganhar também. Uh, pacotes de skin, tickets de diamante Tickets de arma royale Ganha essa caixa que eu ganhei de cupido e ouro também Muita coisa da hora vem aí na Pro League Então fiquem ligados, do próximo dia 20 aí, Final de semana vai rolar a Pro League E é bom que vocês assistam, né? Porque você assistindo aí a live da Pro League Você vai ter chance de ganhar prêmios Junto com todo mundo Então todo mundo assistindo a Pro League pra poder bater a meta E aí tem muita coisa da hora pra vocês poderem aí participar Beleza, gente? Então pessoal, espero que vocês tenham o vídeo Aquele abraço, valeu, falou, viu? Fui!